vontade de aprender a maquiar? Meu sonho. Todo dia eu tô aqui tentando. Viu que a Miley tá voltando pra competir no Charts com a Val Almeida? Ela precisa, né? A Val Almeida vai superar, então a gente tem que... A gente tem que sempre tem que estar no topo. Você voltaria a tocar como DJ? Eu toco como DJ, inclusive dia 13, eu vou estar tocando em Curitiba, na balada VU. Pra quem quiser me conhecer, sou uma das convidadas lá, bem luxo. I'm so sure of my diamonds, designed to twinkle and bleed. Tony Jorge, como é que eu conheci ele? Na balada. A gente se conheceu na balada, numa barraca do beijo. Assim, a gente se conheceu meio que no Tinder, né? Mas nosso primeiro beijo foi numa barraca do beijo, que eu estava participando. Eu vou ter que lançar aqui uma make. Fiquei triste, P, que não teve live ontem. Quase não consegui dormir sem poder humilhar minha drag favorita com essa boquinha de Bolsonaro. Vai se fuder, seu merda. Nossa, que desgraçada. Que boca de Bolsonaro, gata. Minha boca é do Lula. Aqui, ó, Lula lá, viva a esperança. Eu, hein? Que... Eu, hein? Não, isso daí não. Não. Pode xingar de qualquer outra coisa. Boca de Bolsonaro? Não. Alisson Cien doou R$10. Obrigado, Mandi, meu amor. Canto, vou se cobra P fazer minha rola de esponja depois da live. Tu louco P tirar essa mac. Com consentimento do Jorge, claro. Vamos ter. Always, these bitches can't look like what you can't know. I'm runway, you know they a sideshow. Now I'm feeling nothing. Drag quase morre ao vivo. Where have you been? A gente tá esperando você. Homens, você todo dia joga esse jogo, tá? Então é sua obrigação lupar. Não, mas eu jogo de killer, gata. Não, eu, hein? Não. Começou. Não. Olha aí, gente. Eu jogo de killer. Sou main killer. Eu nem jogo de surf mais, faz anos. Sou mulher conservadora e estou com Bolsonaro. Sou bolsonete, bolsogata, bolsodiva, bolsolinda. Estou com Bolsonaro. Na mão dele eu não largo. Claro, sou bolsonete. É, gente. Bolsonete, bolsodiva. Bolsolinda. Drags com Bolsonaro. Ela é trans e também é cis, não binária, cis. Feminina, masculina. E masculinizada. E masculinizada. É, gender fluid. Assexual, demissexual. Não, ela fala isso não, que a minha amiga fica nervosa. A demus. A minha amiga Samira não gosta. Demossex. Eu sou demossexual, faço só sexo com o demônio. Eu sou... Demonstra sexual, boto mais, tem que ver a rola pra poder ficar sexual, porque senão... É, mas é tua cara mesmo, é verdade. Eu sou pixsexual. Amiga, o que adianta? Sai com a ser pessoa, bonita devia... e ser analfabeta? Ser analfabeta, porra, o que adianta, caralho? Não adianta nada. O que adianta eu vou fazer uma linhagem com bofe? Ah, eu sou demissexual. Tudo bem, vamos lá, respeita aquela coisa toda e tal. Chega na hora, fico pelado, bofe, fico pelado, a rola não sobe, eu nem vi a rola dura. Vê na minha casa, o tempo perdido, então já vejo logo a foto. Mas aí é uma coisa que não passa, né? A pessoa é demissexual, por que ela vai ficar pelada na sua frente? Não entendi já. Não sei, sei que já aconteceu, eu não faço mais isso. Ai, nossa, mas como você é promíscua, quer ver logo a rola? Sim, pode, mas... Porque a probabilidade de não ficar dura é tão grande que pelo menos eu já vi. Muitos têm álbum de figurinha da Copa. Samira tem um álbum de figurinha de pica, que ela guarda lá na casa dela. Eu tive acesso. Não, eu não guardo não, não fico revendo não. Pra mim tem que ser sempre nova. Eu tive acesso. Mas pra mim tem novidades. Não gosto de ficar, eu não salvo o look, não tiro print, nem revejo. Pra mim tem que ser sempre uma coisa nova. Uma coisa que já tá lá sempre, eu vou ver nos X-Videos da vida. Amiga, mas é pra você colecionar. Eu não. Levei um pouco da Nick. Já vou falar não, pra vocês. Não sei jogar nesse mapa. Não, gente. Amiga, vou ensinar. Vamos pegar pela mão. O meio, vamos todo mundo pro meio. Tem que fazer um gerador no meio nesse mapa, que senão a gente perde. Essa aqui começa com um gerador do meio. Já tá vindo, ele já tá vindo bem lá. Esse aqui tá bem no meio. Ele tá aqui, é um Legion.
Amiga, mas quando ele chegar, é só você puxar o tapete. Mas vamos pro gerador do meio, gente. Tem que terminar um deles, viu? É sempre assim, porque que tem dois geradores no meio nesse mapa. Marcela, sim, com toda certeza. Vários torneios, tem que... É tô indo pro meio, tô indo pro meio. Aham, vai fazer, ele tá comigo aqui. Ele saiu de mim. Andréia? Dormiu. Andréia Matos? Gente, ele me bateu! Passou, passou. É normal, esse aqui passa, amiga, aqui passa. Eu vi, hein. Mulher, Andréia. Banida. Tá mutada, mulher, se estiver falando. Amiga, não. Para de explodir, cão! Isso aqui é a Andréia, certeza. Certeza. Mulher, cadê a Andréia? Ela tá só no silêncio. Ele tá vindo pra cá. Eita, que lege estranho. Vou lá tirar a Nick. Tá vindo pra cá. Não, gente, é sério, eu tô muito chateada. Tô chateada! Tá em mim. Amiga, porque sempre... Vamos lá pro meio, vamos lá pro meio. Ah, mas ele me bateu pela parede como, bicho? Não, mulher, mas aquilo ali não é uma parede. Aquilo ali é uma mini estrutura. Bicho, André. Ai, que burro! Otário, eu sou a maior do mundo, porra! Vem aqui, Nick, é um Legion, cura depois. Saiu de mim, porque eu não sou qualquer uma, meu amor. Olha aqui, Nick. Não, bicha, não, ele tá... Não, eu vou quitar. Mulher. O Sassi da... Olha aqui, bicha! Eu falei pra sair dali, eu falei. Tá pulando, ele tá... A Nick é... Eu ainda avisei pra sair dali. Começando de pica, Juan, aí. Namora, seu namorado sabe de uma coisa dessa? Porra, vagabundo. Se paga 10 reais, eu quito, vai. Ah, tá, agora 50 reais eu desligo a live. Mulher, tu tá tão barato assim, pelo amor amiga, de Deus. Amiga, eu tô esperando a minha carta de demissão. Mulher, não fale. Espera, que a Nixia vai mandar mensagem pro Mark. Ei, Mark, Samira, segura aí, fora. Tá, vai. Samira, fora. Ele tá vindo aqui, hein? Ele tá aqui. Ai, amiga, ele vai vir em mim, quer ver? Não, eu... Ui, pegou. Ele tá lagado, gente. Tem um sinalzinho ali em cima. Se pegar 50 reais e se demite a Samira, não. Porque ela é minha amiga. Eu cobro 100. Pro dela. Ainda tô com ele aqui. Vamos terminar aqui. Saiu de mim, saiu de mim. Eu cobro 100, que eu dou 10 reais pra ela e fico 90. A Vanessa cobra 1.000 pra demitir. Quem quiser que eu demita essa palavra. Eu não tô ouvindo o hash terror. Ai, perdão, amiga. Eu não tô ouvindo o hash terror dele, não, viu? Cuidado. Eu também não tô ouvindo, não. Eu acho que tá bem silencioso. Eu não sei cadê a. Voltou. Não, gente. Não, é que a gente tá Oblivious. Ó, Oblivious aí, ó. Olha ele vindo em mim, ó. Se mulher, sai do meio, porra! Sai do meio, rapariga! Voltei pro gerador aqui, gente. Voltei pra putaria. Ai, que saudade da gente, você. Gente, mandaram 10 reais pra eu quitar. Não, você tá. Quita não. Faz aí o gerador. Ai, que saudade da você, menina. Foi 10 reais, amiga. Bem pertinho de acabar, eu quito. Ele 70%. Mas por que tu quer rolo, foto da rola do teu namorado, menino? Olha, ele tá aí. Meu namorado. Quê? Eu já vou morrer mesmo, você nem quitar, não. Obrigado pelos 10 reais. Olha como bate de longe. Prostituta vagabunda. Gata, jogabilidade. Vai, meu de best drag. Eu morri pra Nick não morrer. Eu caí pra ela não morrer. A rainha tá entrando e saindo de Discord, mas a gente não tá te ouvindo. Explodiu, explodiu. Ela tá ficou tão laricada que comeu os cabos. Comeu o cabo do Nick na fora. Laricada. Laricada. Fica escondida aí, Nick. Eu tô escondidésima aqui. Pode me tirar alguém, gente, por favor. Pode, eu tiro. É demais, podre. Não, era melhor outra pessoa, porque ele tá vindo aqui de volta. Era, aqui era tá no gerador lá, ó. É a rainha aquilo lá, né, acho. A Nick era melhor deixar menos um. Não, era melhor... Ah, ele tá aqui em mim! Sim, ele ficou oblivious quando... Eu tô sem raio de terror! Isso. Vem salvar a rainha. Amiga, deixa que eu dropo. Ela veio salvar, ela veio. Eu devo lá no gerador com ela. Obrigado, meu amor. Degola ele, degola! É, se eu posso ficar nele. É você, Nick, ele? Tá na não, Nick, tá na Sam, tá em X, Sam. Ai, ele cortou meu brinquedo, vem aqui! Qual é? Cortou meu brinquedo! Voltei pra sacanagem, voltei pra putaria. Ai, que saudade! Meu Deus, que hit foi esse? O hit da Arábia. Pegou aqui. Pegou aqui, sai daqui, ele vai me colocar na... Menina, você é louca? Não! Voltou, olha. É que ele é bem estranho.
Kayongai renovou o sul pelo segundo mês. Eu posso jogar concentrado se conversando. Não, olha. A mente de titânio da diva, entendeu? Não pode atrapalhar. É a mente de titânio da mami, não atrapalhem. Aí, Andréia. Fica parada, amor. Cura eu aqui. Eu te vi aqui. Ah, ele trouxe ele, perdão. Tanca pro padre. Tanca padre. Tanca padre. Rainha, eu tô atrás de ti. Eu que falar pra você, é perdão. Fica padre. Ai, vou ligar o ventilador, que calor do caralho. Joga concentrado. Calor do caralho. Gente, toda vida que ele bota alguém no gancho, a gente fica doido. Sem raio de terror. Sim, gente, eu vou entrar no estrago. Vai não, querida. Strobel. Bicha. Gente, me tirar, obrigada. Vou lá. Bom, meus amores, eu vou dormir. Beijo pra vocês. Bicha, beijo, tchau. Beijo. Quiz do Boss do Barbarizo. Obrigada, Barbala. Pode curar, daí já. Atirou, atirou. Tem gerador aqui no meio, ó. Vem aqui, vocês. Não, peraí, porque tá tudo gerador pra esse lado, amiga. Tem gerador no Não. Esse mapa, já quebramos o trigem, mãe. A gente já quebrou o trigem. Quando eu falei pra vocês fazerem o gerador do meio, era pra quebrar o trigem, entendeu? Agora não tem mais problema, pode fazer qualquer gerador que vier pela frente. Ah, então pronto. O negócio é ver, né? Tem um dentro dessa linha do... Biakuga! Do escritório aqui embaixo, tá aqui. Sabe? Ai, amiga, com ele. É sério que eu vou ter que usar meus amiga, poderes? Tô vendo os poderes. Aqui, rainha, tem um gerador aqui, ó. Volta. Eu tô aqui, pegou um agora. Se tu voltar, tem um gerador amiga, que eu tava fazendo aqui. A Materaço! Ai, saudade de Elden Ring. Eu vou usar, gente. Isso, minha mãe. O ar-condicionado aqui de casa, o ar-condicionado daqui tá com problema, amor. O ar-condicionado aqui sempre esteve, pra te falar a verdade, é podre. Aí eu ligo esse ventiladorzinho aqui, aquele pilarzinho. Não, amiga, aqui, fala a realidade. A situação já tá piorando, amiga. Já tá amiga, tendo que usar ventilador. Pra não gastar tanta luz. Gente, ah, se de Barry, tá aqui. 2023, ó. Ficou com Deus. Querem que eu tire essa mira do ele tá, mim, ele tá em mim! Paga 50! Paga! Bem louco! Em cima tem outro aqui, ó. Aqui em cima, no, em cima da escada do centro da delegacia. Tem, só subir a escada, tem um gerador. Restora ali! Restora ali! Restora ali! Biakugan! Não! Ai, que saudade! Fizemos mais um. Aqui embaixo. Poderes. Eu tô fraca. Aqui, ó. Sigam aqui a mãe. Siga aqui. Você tá... É pra descer aqui, ó. O gerador tá aqui embaixo agora. O que que eu tô fazendo aqui? Poderes! Amiga, exatamente. Aqui, ó. Achou aqui, amiga? Meu Deus, um hit da buceta da mãe dele, do prequeto. Amiga, ele tá dando hits muito longos. Ele vai estourar o gerador quando eu enganchar ela, tá? Vai mesmo, então eu vou soltar. Eu vou avisar. Espera. Vai, tira, solta! Não era gacho branco. Olha! Ô, rainha, você tira essa mira, porque a gente vai terminar o gerador aqui em 20 segundos. Rainha vai tirar. Ele não veio aqui, não. Tira, mas... tira! Eu preciso do Luke, tira! Foi não? A menina vai vir aqui? Não é o Luke Leo, não, tá, gente? É o outro Luke aí. Quem entendeu, entendeu. Eu não. Voltou. Pode terminar aqui. Tem adrenalina, amiga? Quando você sair do gancho? Eu tenho. E eu vou sair de adrenalina. Tira ela lá, rainha. Tira ela, a Andrea tá vindo. Tira ela lá, pelo amor de Deus. Não, tira, Andrea! Adrenalina, alguém? Três. Corre que eu tenho barulho, cara. 2, 1. Adrenalina, poderes! A gente abre o portão do meio aqui. Amiga, eu nunca saio viva desse mapa, sério. Por favor, Deus. Tua filha tá te pedindo mais uma vez. abre. Deus dos deuses, meu irmão. Pula pro circuito. Pula pro circuito, ele tá em mim. Ai. Vai abrindo, que eu vou lá tentar ajudar a Samira. Vai lá. Abre. Deixa eu nunca ganhar aqui, meu Deus. Vamos chutar. Ele tá em mim, eu vou dar um baile aqui nele, mais um baile. Sabe dizer o lugar? Eu sou naquela escada que tem uma palha que está no portão, perto do... Abre o portão! Deixa eu te curar. Cura. Meus poderes. Poderes, não. Ah, tu tá no portão poderes. De trás? Meu Deus! Morreu. Morreu saiam, mesmo. Saiam! Vai, amiga! Liga, Materaço, já tô do lado, eu acho que morri de baixo. Essa mira é muito ruim. Bora. Você maca, querida. Segurei ele pencas pra vocês fazerem as coisas. É, fez peraí, tudo. Que eu vou usar meus poderes, querida, aqui. Olha lá. Quem sabe dar moonwalk? Só eu.
Foi tudo, foi tudo. Deu então pra como esmagar. Se concentrou. Não, não, eu jogo concentrada, a rainha, né? Ela é eu só competitiva.